você ligado na programação da TV Viena, agora nós vamos falar com você sobre óculos. E para isso nós estamos aqui na Ótica Elise, juntamente com o Neto, que você já sabe, é a pessoa que mais entende de ótica em Assis, né, Netão? Isso aí. 37 anos de profissão. 37 anos de profissão. E hoje nós vamos apresentar para você algumas das coleções de óculos que você vai encontrar aqui na Ótica Elise. Falar agora da Kipling, isso que é uma loucura entre os jovens, principalmente, não é isso? Perfeito, Marque. Nós temos a coleção inteira de óculos da Kipling, só nós vamos ter algumas cores. Okay. Também temos os de sol, solares da Kipling, que também dá para graduar. Para quem não sabe, dá para colocar lente de grau no óculos de sol, juntamente colorir ele na cor que a pessoa desejar ou igual que está de amostra. Bom, então, olha, para você que acompanha o nosso trabalho, nós já falamos para você muito sobre a Ótica Elise e também da responsabilidade e do comprometimento que o Neto e toda a equipe tem na hora de aviar o seu óculos. Perfeitamente. Eu já vou dar em primeira mão, você que eu nem falei ainda para você, você não está sabendo. Tá para chegar para mim da Alemanha um aparelho de medidas da Carl Zeiss Vision. Ok. Para fazer as medidas que eu faço aqui, não vou fazer mais. É um aparelho específico aí, não tinha no Brasil, comprei na feira, não tinha no Brasil, estão importando da Alemanha, vai chegar em breve. Bom, essa medida que o Neto acabou de falar para a gente é a seguinte: na hora que você vai ao médico, ele dá a receita do seu óculos, você vai comprar o seu óculos, é preciso tirar a medida entre o centro nasal e a pupila, não é isso? Exatamente, mas hoje existem lentes mais modernas, né, que exigem outras medidas, que é ângulo pontoscópico, distância vértice, tudo isso aí o aparelho dá. Perfeito. Perfeito, é excelente. O que já era bom vai ficar melhor. Bom, olha, só para você ter uma ideia, esse óculos que eu estou usando hoje aqui, ele é um óculos multifocal, onde os corredores dele são um pouquinho mais finos, com alta definição, o que permite um óculos menor, não é isso, né? Perfeito, isso mesmo. A sua lente é uma lente da Roya, né? Que também é excelente, né? E esse aparelho, ele é da Carl Zeiss Vision, só que dá para você fazer medidas para as outras lentes também, sem problema algum. Agora, Neto, esse tipo de trabalho diferenciado que você e a equipe da Ótica Elise realiza permite com que as pessoas que utilizem o óculos tenham eles com menos aberrações possíveis, né? Ou seja, a hora que você olhar para a porta, você não vê ao invés de ver retinho, vê ele torto, não é isso? Isso aí é o seguinte, é a mesma coisa de você ter um motor, assim, de uma performance gigantesca e o combustível ser ruim. Hoje não, esse aparelho você vai aproveitar o máximo que a sua lente proporciona de visão para você. Vai ser exato ali o máximo de corredor que você tem, que não vai ficar nem para lá nem para cá, vai estar centrado. Todos os óculos com proteção ultravioleta. 100%. Essa é a qualidade Ótica Elise, o que garante a qualidade da sua visão e também proteção para sua retina. Óculos de sol. Quem compra em local não que não seja ótica e tal, em locais que não sejam credenciados, não são especializados na realidade, corre o risco de estar comprando uma bomba relógio, não é isso, né? Perfeito. Isso aí a gente bate muito em cima disso aí, que é o seguinte: quando você põe um óculos de sol, você sente um conforto. Por que disso? Porque a pupila dilata. Você descansa os seus olhos. Só que, consequentemente, ela estando maior, a incidência de raio ultravioleta na retina é maior. Perfeito. E quando a lente não tem proteção de ultravioleta, o que que acontece? A incidência vai ser maior ali. E isso não acontece na hora. É depois de 5, 6, 10 anos que a retina sua já vai estar bem estragada. Perfeito. Aí não é qualquer oftalmologista que vai dar jeito. Com certeza. É isso aí, olha. Tá com o seu óculos torto, tá terrível, tá te machucando o nariz, pegando atrás a orelha, passa aqui, venha bater um papo com o Neto, toda a equipe, que você vai ter o seu óculos arrumadinho ali na hora, não é isso? Revisão gratuita. Pode chegar aqui que a gente troca a plaqueta, ajusta, limpa, sem custo algum. Pode chegar aqui sem medo. Certo. Na hora de comprar o seu óculos, facilidade na hora de pagamento? 10 vezes no cartão sem acréscimo. É isso aí, olha. Facilidade na hora de pagamento, qualidade no seu óculos, aquele atendimento super especial, como eu já disse, vou repetir, olha, com isso eu tô falando porque é aqui que eu compro, é aqui que eu experimento, a minha família toda cliente do Netão há 37 anos. Obrigado por estar nos recebendo de novo, podendo mostrar para vocês que curtem o nosso programa todas as novidades e a qualidade que a Ótica Elise traz para você. TV Viena, Ótica Elise, para você.